procurando um espaço dentro da área do Guarani. Descolou o cruzamento! Gol! Rômulo! Cruzeiro. Montijo, posição legal, o toque, o Alisson. Gol! O Guarani com muito perigo. Mário Lúcio tocou de lado, descendo a equipe de Campinas perigosamente. Giovani bateu no canto. Gol! Gol do Guarani, Giovani. Ninguém melhor do que eles ali para verem o que é melhor. Jogada individual, Paulo Roberto para chamar. Gol! Movimentação na área do Guarani. A bola foi para lá. Desvio. Fabinho de cabeça. Gol! O Cruzeiro respondendo rápido. A bola pro gol.